livrar deste lugar. Quem pede, recebe. Quem pede, recebe. Quem pede, recebe. Pelo menos que eu me faça. Não dava certo. Deixa-me aí. Deixa-me aí. Receba. Receba. O Espírito Santo está com você. O Espírito Santo está aqui. Você estava vivendo. Mas a hora certa estava na cara. Eu já tinha visto. O Espírito Santo está aqui. O Espírito Santo está aqui. Eu vejo glória. Eu sinto glória.